E aí, beleza? Aqui é a loja. E bolaninha, hoje eu só vim explicar por que não tem vídeo para o canal esses, acho que meses do dia, não sei, não vim ainda não. Linha, porque eu estava na casa da minha tia. Sim, eu passei minhas férias lá. Ah, e quem não sabe, hoje começará a minha aula. Sim, hoje começará a minha aula, ok? Então, se você, assim, gosta de Minecraft, desculpa por eu não estar tendo vídeo para o canal. Porque não estava em casa, ok? E meu celular não estava também lá. Meu celular não estava lá na minha tia. Meu celular estava aqui em casa, sim. Então, não sei se foi pra explicar, né, ok? Nem que quiser abrir o site, eu vou estar na descrição. A normal e a senha de análise, ok? Não, muito obrigado pela sua cooperação. Valeu, falou, tchau e fui. Te falou.